Vamos, deixa aproximar, deixa aproximar. Fechou. Não, ninguém. Alguém pode estar no lobby, a memória parceira. Tá o SS. Tá um deus no lobby. Vocês podem conectar essa porta aqui. Está ali qualquer merda. Espera aí, está ali qualquer merda. Eu sei, sei, calma. O que é aquilo da vida branca ali? Está um gajo morto. Não, vejo. Está um gajo aqui. Está alguém na base deles. Está alguém na base deles, certeza.
Jack, seu apartamento não falta nem vida. Deus, falta um BO Ecos. 2M67? Apaga. Eu não posso parar aqui, escorrega da vez. Peraí. E até isso aí. Falta mais uma coisa da vida. Ok. Precisava da água. Caralho. David, sai. Sai, David. Oi. Ei, David. Não mataste nada, mano. Ei, David, espera aí, falta até... Se tivesse tudo fodido, falta até F4, David. Ei, desculpa, David, não vi altitude. Mataste o gajo?